A mulher deste homem caiu no golpe do bilhete premiado. Começou na abordagem dizendo que tinha ganhado um bilhete premiado, que ele tinha sido... foi sorteado, ganhou um bilhete premiado e queria saber o endereço onde que ele ia. Ela falou que não sabia onde que era esse endereço. Nesse meio tempo apareceu uma comparsa, né? E ele alegando que tinha ganhado 1.200.000 na quina e que ele é crente, que ele não poderia aparecer com esse dinheiro. Aí o que aconteceu? Ele só queria 200.000, essa mulher entrou na conversa, interessada também no bilhete. E ele falou que daria para as duas 1.000.000. E eles dariam para ele 200.000, ele ficaria satisfeito, mas ele não podia aparecer com dinheiro. As imagens de câmeras de segurança mostram como foi a abordagem. Um homem se aproxima e pergunta por um endereço. Em seguida, diz que ganhou na loteria, mas por questões religiosas não poderia receber o prêmio de mais de 1.000.000 de reais e que ficaria feliz com apenas 200.000. Uma mulher que passa pela rua finge ter ouvido a conversa. Ela demonstra muito interesse no prêmio e os três saem juntos. A vítima entrou neste carro e foi levada até uma lotérica, onde sacou 5.000 reais. O homem pegou o cartão dela e ainda fez compras e transferências. Um prejuízo de 50.000 reais. O total que sacou 5.000 e o restante foi 48.000 reais em dinheiro que eles fizeram compras e fizeram PIX também. As vítimas geralmente são abordadas no meio da rua com a promessa de um prêmio incrível. O criminoso apresenta um bilhete e diz, ó, ganhei um prêmio milionário, mas por questões religiosas ou questões pessoais, até por falta de tempo, não vou poder sacar esse valor, não tenho tempo para mexer com isso. Minha religião não permite que eu receba um valor tão alto vindo de um jogo de azar. Você não está afim de comprar esse bilhete por um valor infinitamente menor? Nessa hora, uma outra pessoa que faz parte desse grupo criminoso chega dizendo que eu escutei a conversa, fiquei interessada, eu quero comprar o seu bilhete. Isso aguça a vontade da vítima de ter aquele bilhete, aquele falso prêmio, que ela não sabe que é falso. Nisso, ela faz uma transferência imediatamente para o criminoso que vai embora e ela fica na mão. O delegado explica que o golpe, na verdade, é um crime de estelionato. Com muita conversa, com muita lábia ali, consegue convencer a vítima vai ter um ganho grande e uma vantagem financeira imensa. Então a vítima, assim, acreditando que vai estar fazendo um bom negócio, realiza a compra daquele bilhete, acreditando que o bilhete é premiado e realmente ela vai conseguir angariar ali um valor milionário, posteriormente descobre que se tratava de um golpe que não tinha bilhete premiado algum. Ele diz que atualmente está investigando três casos semelhantes. Num deles, a vítima fez uma transferência de quase 1.500.000 reais. As vítimas não são escolhidas por acaso. Os criminosos fazem uma análise rápida, já que a abordagem é no meio da rua. Eles observam as roupas, joias, carro, se entram e saem do banco, por exemplo. Eles fazem essa leitura ali de potenciais vítimas, acho, e no máximo ali também, se ele abordar e a vítima não acreditar na história ou falar que não realmente não dispõe dos valores, eles partem para outra, né? A orientação é que o caso seja registrado quanto antes para que a investigação se inicie. A maior dificuldade é identificar as contas bancárias para tentar recuperar o dinheiro. Um dos objetivos nossos aqui, além da identificação, da prisão, é recuperar os valores das vítimas. Mas como você bem disse, é um processo trabalhoso, os criminosos ali têm uma rede ali dessa pulverização dos valores, dos capitais. Então é um trabalho difícil e eles são muito organizados. Mas a polícia tem tentado sempre dar um passo à frente ali para a gente poder dar a resposta para a vítima e amenizar o prejuízo. A vítima, que mostramos no início da reportagem, é aposentada, tem estudo e sabe que golpes como esse são aplicados a todo momento. O marido dela diz que os criminosos são rápidos, não dão brechas para as vítimas pensarem no que estão fazendo. Se alguém chega e te envolve numa determinada conversa, você vai sendo envolvido. Quando você cai em si, alguma coisa você já perdeu. Como ela já tinha percebido alguma coisa errada,
Tanto que é que eles colocaram no carro, ela não, já não estava querendo ir mais. Ficou com medo. Quando percebeu, já estava dentro do carro, já estava sacando? É, já tinham sacado esse dinheiro e depois já foi em outros bancos, não conseguiu sacar e dando o que deu. Um casal foi preso em Anápolis e o carro usado no dia do crime foi apreendido. A polícia agora procura por mais uma mulher envolvida na história. A vítima está abalada com o que aconteceu. É, o susto é grande. Eu não quer sair de casa, tem medo de sair de casa, porque ele falou que sabe onde que ela mora, o telefone que ela tem, onde que ela vai. Então, esse que é o maior medo dela, a preocupação de poder sair sozinho para qualquer lugar.